Estamos aqui mais uma vez para fazer esse videozinho para vocês, com muito carinho, com muito amor. E a gente está aqui, ó, tá dando 5 e pouca da tarde, né? Mas eu sempre falo que quem tá na roça, né? Quem vive na roça não desanima, não. Não pode desanimar. A gente até desanima às vezes com muita coisa. Mas não pode deixar aquele desânimo tomar conta, não. Desânimo veio e a gente manda embora. É verdade? E a gente está aqui agora, nesse momento, ainda, né? Capinando, né? Nós estamos em julho, né? E agosto, ano passado, a gente começou a plantar 30 de agosto. Então, esse ano, provavelmente, nós vamos começar a plantar lá para o dia 15 de setembro, que já aqueceu bem mais o tempo. E assim, a gente sabe, quem mora na roça, parece que as estações, ó, passa de uma vez. Eu, antes de morar na roça, não entendi isso, não, mas agora eu entendo o que que é isso. Enfim. Aí, ó, meu marido tá ali, ó, vou virar assim. Ó. Marido! Aí, viu? Meu marido tá ali. E nós estamos aqui, ó, desse jeito. Aqui atrás, que dá pra ver aqui, ó. A gente tá capinando aqui. Eu vou virar a câmera. Agora a gente tá começando aquela parte de baixo. E graças a Deus, até ontem choveu. Mas aqui, ó, hoje deu um sol. Até ontem madrugada choveu. Ontem cedo deu um sol de quase 30 graus. Ninguém fala que tá no inverno aqui. E tá assim, ó. O alho que foi plantado uma semaninha, graças a Deus, aí já brotou. Vou mostrar de pertinho aqui. Olha só. Tem apenas 6 dias que plantamos esse alho. Meu marido plantou, né, gente? Eu não, dessa vez eu não plantei, não. Ó. E ele tá assim, olha que gracinha. Tudo pegadinho. Um ou outro vocês encontram sem pegar. Mas graças a Deus, alho e cebola aqui, ó. Benção. Sim. É maravilhoso. Olha. Olha como que estão. Esses aqui. Bonito, né? Olha quanto cresceu. Coloquei o vídeo lá pra vocês, estar bem menores. Então tá tudo muito grande por aqui. Então é isso, ó. E aqui nós vamos capinar agora essa parte aqui, ó. Todinho aqui pra baixo, ó. Meu marido já tá lá e nós vamos capinar até lá nas bananas. É um pedaço bom. Mas nós vamos vencendo aqui. É isso aí, gente. Então, ó, nós estamos assim, ó. Meu marido continua ali no batente, né? A gente já capinou gente, ó, uma boa parte. Graças a Deus. Também não sei se vai dar pra ver direito, né? Lá em cima vocês estão vendo os alhos, as cebolas, né? Mas graças a Deus, foi um bom pedaço que a gente achou que nem fosse dar conta. E mais, choveu 3 dias, né, dessa semana. E até imaginamos assim que fosse até ruim para nós, mas graças a Deus, ó. O mato tá bem sequinho, tá secando bem, né? Aqui, ó. Esses pés que a gente tá mantendo aqui por enquanto, é pinos, tá? Aqui chama de filhote. Nós estamos capinando aqui, ó. Ó, isso aqui já tá tudo capinado, tá? Agora a gente sabe que é época de chuva, né? É difícil, que normalmente as pessoas não capinam nessa época. Porque o mato nasce rápido, né? Mas a gente prefere fazer assim porque é menos cansativo. Se a gente capinar agora, o mato vai voltar a nascer, beleza. Aí na época da gente plantar, antes da gente plantar ali uma semaninha antes, né? Mais ou menos a gente capina de novo. Mas o mato vai estar ralinho, né? Porque do jeito que tá ali, ó, eu tava tudo assim, igual vocês estão vendo lá embaixo. Vou chegar mais pra lá pra você ver. Aqui... Esse pedaço que vocês estão vendo aqui, ó, esse monte de mata aqui, ó, é aonde a chuva abriu, né, a trincheira. Mas graças a Deus a gente está tapando. Então nós temos que capinar até para ir arrumando, né, para acertar o terreno.
porque a água não vai passar aqui mais, graças a Deus. E assim, tá tudo daquele jeito ali, gente, ó. Tudo daquele jeito. Então, devagarinho a gente vai plantando. Ou, desculpa, a gente vai capinando, vai limpando, né? Eu ia passar a roçadeira naquele pedaço lá, que eu falei pra vocês, até que a casa, onde nós estamos colocando os bambus, né? Da casinha dos bichos. Então, de cima lá das canas, que nós vamos tirar as canas, né? Até lá embaixo, nós não vamos capinar, nós vamos só passar a roçadeira. Porque aquele capim que dá ali é capim meloso, é capim bom para bicho. E nós vamos precisar, por causa de piquete, né? Então ali nós vamos arrumar, tá bom? Então tá aí um pouquinho aí do nosso dia hoje. Capinando aqui, ó, essa área. Essa área todinha que vocês estão vendo a gente capinando aqui, ó. Do alho para cá, de cima para baixo, é onde nós vamos plantar milho e aipim. Assim, aí depois que a gente tirar o alho ali também, nós vamos plantar ali, ó, milho e aipim até embaixo, tá? Que é o que a gente precisa, é milho, aipim, batata, né, batata doce. Aipim não, mandioca, né? Que eu acho que o aipim é o brabo, eu não sei. Enfim. Então é isso aí, gente, um pouquinho do nosso dia aí pra vocês, né? Olha, vocês conhecem isso aqui, ó? Olha que coisa linda isso aqui. Isso aqui chama Marcela. Isso aqui, gente, eles secam na época da florada dela. Acho que nós estamos em julho, em maio, abril, maio, eles vendem isso aqui, gente, os moizinhos. Moizinho de nada aqui custa 10, 15 reais. Eu fico boba de ver. Eu nunca tomei o chá disso, mas diz que é muito gostoso, é suave, enfim. Aí eu deixei aqui e plantei outro lá perto da horta. Já tá bem grandinho. Mas é isso aí. Aí a gente vai catando as pedras, meu marido até tirando as pedras ali. Então ali, onde ele tá agora, nós vamos capinar até ali, ó. Onde ele tá. Aí nós vamos tirar. Cuidado aí, filho, um bicho aí. A gente vai tirar aquelas gravetos, né? Que a gente usa tudo. Porque aquilo ali é do quintal mesmo que a gente juntou, mas praticamente nem tem mais. O tanto que nós já tiramos desse quintal, que era tudo vassourinha, fumo bravo, né? Aquelas árvores lá, ó. Tinha muita. Como que nós íamos plantar no meio disso tudo? Então a gente tem que limpar para plantar. E o povo ainda acha ruim. Ah, porque vocês estão cortando? Não tem noção, né? Então a gente tem que limpar para plantar, tá bom? Mas é isso aí o nosso vídeo de hoje. Limpando aqui esse pedaço aqui, já preparando já pro... que a primavera já tá chegando, né? E aqui começa a plantar assim, é finalzinho, meado de setembro. Setembro, outubro. A gente já começa a plantar, tá bom? Então eu peço a vocês que inscrevam-se em nosso canal. Oi, mudei pra roça. Curta, comentem, compartilhem. Vamos bater papo aí, que é isso que o YouTube pede, né, gente? E é assim, um cresce, o outro ajuda o outro a crescer também. Faz parte. Às vezes a pessoa cresceu no YouTube e ela só pensa nela. Ah, eu cresci, não tô nem aí pro fulano, porque o ser humano é assim. O ser humano não quer ver o outro se dando bem. Mas eu entendo que a gente não pode ser assim. Então se você for lá no meu canal, curtir, comentar, se inscreve no meu canal, porque às vezes passa tão despercebido pelos afazeres do dia que a gente não lembra. Pede, eu vou lá e eu me inscrevo, não tem esse problema comigo. Mesmo jeito que eu estou ganhando, o outro também pode ganhar. Ou do mesmo jeito que você está ganhando, eu também posso ganhar. Então fica essa dica aí para vocês, né? Vamos ajudar o próximo. Às vezes a gente acha que a gente ajuda o próximo, é do lado dele. Não, a gente ajuda o próximo do outro lado da telinha, tá bom? A gente optou por capinar essa época de chuva, porque a terra está soltinha. Ah, mas a semente cai, rebrota com mais facilidade, é verdade. Porém, a gente tem muito menos trabalho. O ano passado, que a gente adquiriu a terra, a gente fez a mesma coisa. Começou a chover, nós íamos capinando. E aí foi bem menos dificultoso para nós. A gente não usa, porque o pessoal aqui, eles têm o hábito de usar carro de boi, né? Nós não, é tudo na enxada, tá? Então, eu acho que fica melhor, porque você vai e tira as... aqueles toquinhos que ficam na terra, e na hora que você vai plantar, quer seja a cultura que for, é bem menos trabalhoso.
enxada nós batemos assim, ó, ela alta, porque para arrancar as touceiras. Esse mato aqui, ó, esse mato eles esse, dão, né? É, esse capim ele dá uma touceira bem enraizada. Tem uns matos também que a raiz é bem... E assim, a vala que a chuva fez aqui para baixo, que eu mostrei para vocês aquela época do ciclone, até anterior, graças a Deus, olha lá, ó, ela passava ali, nós já tapamos, né? Meu marido foi capinando aquela área e já tapando ela, tá? Conseguimos capinar onde nós falamos, né? O marido tá lá longe, ó. E eu tô aqui, ó, onde a gente conseguiu juntar a outra parte, ó, que eu falei para vocês do esterco. Aí a gente vai jogando assim, ó. Essa aqui fica do outro lado da casa, tá? Esse aqui a gente vai preparar para esse lado aqui. E aí, ó, meu marido tá vindo ali, porque nós capinamos, né? A gente, eu ia aqui agora catar umas pedras que estão ali, porque a gente está preparando o terreno, como eu disse para vocês, para plantio, né? Então, mas estamos assim, ó. Capinamos, graças a Deus, a área é uma área bem grandinha, né? Para gente que faz no braço ou na roçadeira, então foi uma área bem boa. E ali nós não usamos roçadeira, tá? Foi só na mão mesmo, para capinar mesmo, que nós vamos plantar aipim dali, ó, de onde vocês estão vendo essa madeira até lá embaixo. E vamos plantar. E vamos plantar também assim que a gente tirar o alho, tá, gente? Porque não dá. O alho a gente só tira em dezembro e a cebola também. Enfim, o alho a gente tira em dezembro. Aí, nesse outro pedaço aqui, a gente tem a intenção de plantar milho. Milho nós vamos começar a plantar agora, em agosto. Se Deus quiser, nesse pedaço aqui, ó. Assim que a gente tirar a batata aqui, a gente já entra acabar de tirar a batata, a gente entra com o milho. E também, onde nós plantamos aquelas canas ali, que eu falei para vocês, nós vamos tirar, também vamos plantar milho. Mas não vai ter jeito, nós vamos ter que plantar milho onde está a batata doce. Nós só não vamos plantar do lado de lá, onde a gente está esperando as nossas madeirinhas chegar para a gente montar a casinha dos bichos, tá? Nós vamos fazer uma casinha ali e fazer um cercadinho. Mas as madeiras estão chegando devagar, elas vão chegar. Né? A gente já está armazenando ali. Acho que não dá para ver, peraí. Ali a gente já está armazenando, né? Porque como eu disse para vocês, né? Tudo no tempo de Deus. Aí... Vocês podem achar que tá demorando, de fato. Até pra mim, fala assim, ah, mas tá demorando muito. Demora. Primeiro que a gente não tem dinheiro, né, gente? A gente usa é fé, tá? O dinheiro que a gente tem é pra sobreviver, a gente fala mesmo. Não tem, tá? Louva a Deus que ainda a gente pode, assim... Pode viver ainda, né, de aposentadoria. Vamos falar assim. Então, é tudo tem que ser devagar mesmo, né? Então tá assim, é até ali mesmo onde nós íamos capinar, tá aquela lá, nós não vamos capinar, depois eu vou passar a roçadeira, vocês vão ver, que é pros bichos, né? E ali meu marido já tá catando as pedras, vou ajudar ele a catar as pedras pra gente finalizar, mas é isso aí. Eu peço pra vocês que inscrevam-se em nosso canal. Oi, mudei pra roça. Eu agradeço de coração aos inscritos, até o próximo vídeo, se Deus quiser.